Então fala, galerinha, só de boa, pessoal. Então, hoje eu vou trazer para vocês este jogo aqui que eu acabei achando ele lá na loja de aplicativos, né? E achei interessante. Eu particularmente não conhecia, pessoal. Então vou estar trazendo aqui para vocês aqui o Eerie Blood Memory. Beleza? Então, sobre a descrição do jogo, galera, eu vou deixar aí na descrição do vídeo, beleza? Então, só vocês dão uma olhadinha aí. Beleza? Firmeza? Então, vamos pro jogo então, né? Vamos ver como ele é. Deixa eu estar aqui, né? Bom, tá em inglês, né? Não sei ler inglês por enquanto. Mas vamos pulando, né? Esse é o tutorialzinho que ensina. Tá ensinando a gente o tutorialzinho, né? De certo. Como todo jogo. Jogo tem. Tinha que clicar lá naquela bola lá. Beleza. Clicar de novo. Clicar aqui. Agora. Vambora. Vamos clicando aí. Onde as mandagens vai clicando, né, pessoal? Como é o tutorial, né? Porra, meu, que isso, velho? Bom, galera, ele tá andando sozinho, pessoal. Por enquanto, aí, só tem mostrando, ensinando a gente. Então, vamos fazer aqui. Vamos fazer esse trem aqui. Não aconteceu nada, não. Agora ele tava andando sozinho. Ó, agora eu que tô controlando, pessoal. O que é isso aqui, gente? Bom, vamos continuar. Vamos vindo por aqui, né? Porra, que bicho mais feio do cão, mano. Ave Maria. Que bicho horroroso, preto. Caralho, velho, que porra, que tanto de monstro aqui. Então vamos clicar nele, no poderzinho aqui. Caralho, velho. Que bicho feio, moço. Bom, esse foi o comecinho, né? Só pra eu demonstrar como é o jogo. É legal, os gráficos bem bom. Jogabilidade ótima. Rápido, né? Perfeito. Muito bom. Gostei do jogo, galera. Jogo bom. Então, qualquer coisa aí vai estar na descrição do vídeo aí sobre o jogo. Mais, contando mais sobre ele, beleza, pessoal? Então vamos continuar aqui com o tutorialzinho deles aqui, né? Bom, mandou clicar um monte de vez, entendi não. Bora sair, né? E agora, campanha de novo. E mais uma vez lá. Então vambora, né, pessoal? Vambora, não, de novo. Ó, ele tá em... Nossa, que merda que é essa aí, gente? Pelo amor de Deus.
Caralho, velho. Que porra que é essa, velho? Caralho, velho. Acho que aí tá envenenado. Que porra, meu. Galera, jogo muito bom, galera. Esse monstrão gigantesco. Feio pra caralho. Então vamos dar continuidade aqui, né? Boa. Vamos continuar. Será que isso aqui quebra? Quebra não. Não, quebra não, pra frente. Não, isso aí vai. Tem veneno, vou bater nisso não. Caralho, que. Olha que bicho feio. Caralho, vai matar. Caralho, vai me matar. Sai daqui, caralho. Matou. Filha da mãe. Bom, galera. Esse é o jogo aí. Eerie Blood Memory. Um jogo muito bom. Vou apertar esse verdinho pra ver o que acontece. Um jogo muito bom. Excelentes gráficos aí. Eu, particularmente, não conhecia. Então, para quem não conhece, tá aí. Beleza, pessoal? Então, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Se gostaram, pessoal, já deixa esse likezinho aí bacana aí, para ajudar o canal. E não esquece de se inscrever, beleza, pessoal? Então, muito obrigado a todos aí. Valeu e fui!